Vai aí!
perna aqui. Isso! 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 Escala aí, junto, Rick. Aí, olha o braço, por isso. Em cima, aí, Rick. Em cima, Rick. Cuidado, cuidado. Pega o batido aí, Rick. Baixa a cabeça, baixa mais. Isso, vai abaixando. Só. Aí, ó, soltou. Cuidado com o gancho. Cuidado com o gancho. Cuidado aí, meu. Cuidado com o gancho. Isso, pega aí. Olha, sai aí, sai aí. Sai aí, sai aí. Sai aí, sai aí. Deixa eu levantar. Deixa eu levantar. Isso! Agora vai arrastando! Sai daí! Isso! Sai daí! Então, Rick! Isso! Sai daí! É!
lá, Rickson. Vamos ficar o Thiago ali em pé. Atleta internacional e Júnior Caveira e Abre para entrar no octógono aí, o cinturão. Antes de fazer a premiação, eu vou chamar o técnico do Xamu, está de parabéns, o Xamu também, o Hanson, muita gente não sabe, é meu filho, então vocês sabem que é muito difícil fazer o evento. Lutar e ver os filhos lutar, mas o esporte é o caminho. Chamar o nosso time tá aí. Uma palavrinha. Steve! Mestre Steve, dá uma palavrinha sobre a luta aí, sobre o que ele achou, os dois atletas. De parabéns aos dois. Aí galera, dá os parabéns para os dois aí. Excelente luta.